graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Saúde o Sr. Padre Moisés, Pai desta paróquia da Gualta. Saúde os acólitos. Saúde de uma maneira muito particular os jovens que vão receber o sacramento da confirmação, a eles, aos seus pais, padrinhos, familiares. Saúde todos os movimentos desta paróquia. Ainda há bocadinho estamos juntos e agora quero saudar a todos nesta Eucaristia. Quero convosco dar graças a Deus por este dia de visita pastoral, com todas as pessoas que nos fomos encontrando, com todas as instituições, a quem agradeço também o acolhimento. No fundo, com este desejo de querermos cada vez mais sermos discípulos de Jesus Cristo, sentirmos a alegria de quem partilha da mesma fé, somos a mesma comunidade cristã, e também com o desejo de seguir o mandato de Jesus Cristo, que nos envia a irmos ao encontro dos irmãos para testemunhar a boa notícia do Salvador que é Ele. É nestes sentimentos que nós vamos então pedir ao Senhor que nos perdoe os nossos pecados para mais dignamente celebrarmos estes sagrados mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Ficaram brancos como a lã.
fordes dóceis e obedientes, comereis os bens da terra. Mas se recusardes e fordes rebeldes, sereis devorados pela espada. Assim falou a boca do Senhor. Palavra do Senhor. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, ninguém pode dizer Jesus é o Senhor, a não ser pela ação do Espírito Santo. De facto, há diversidades espirituais, mas o Senhor é o mesmo. Há diversidades de operações, mas é sempre o mesmo Deus que opera em todos, em cada um que se manifesta pelo Espírito Santo para o bem comum. Assim como o corpo é um só, tem muitos membros, e todos os membros, apesar de numerosos, constituem um só corpo. Assim também sucede com Cristo. Na verdade, todos nós, judeus e gregos, escravos e homens livres, fomos batizados num só Espírito, para constituirmos um só corpo, e a todos nos foi dado a ver o único Espírito da salvação. Palavra do Senhor. Thank you.
Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus falou à multidão e aos discípulos, dizendo: na cadeira de Moisés sentaram-se os escribas e os fariseus. Fazei e observai tudo quanto vos disserem, mas não imiteis as suas obras, porque eles dizem e não fazem. Atam fardos pesados e põem-nos aos ombros dos homens, mas eles nem com o dedo os querem mover. Tudo o que fazem, aparecerem vistos pelos homens. Alargam as filactérias e ampliam as borlas, gostam do primeiro lugar nos banquetes e dos primeiros assentos nas sinagogas, das saudações nas praças públicas e que os tratem por mestres. Vós, porém, não vos deixeis tratar por mestres, porque um só é o vosso mestre, e vós sois todos irmãos. Na terra não chameis a ninguém vosso Pai, porque um só é o vosso Pai, o Pai Celeste. Nem vos deixeis tratar por doutores, porque um só é o vosso doutor, o Messias. Aquele que for o maior entre vós será o vosso servo. Quem se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Palavra da Salvação. Glória a Deus, Senhor. Caros jovens, irei receber hoje o sacramento da confirmação. Naturalmente, a nossa oração e o nosso olhar está muito depositado em vós e na vossa família e em toda esta comunidade cristã. Porque é da comunidade que se trata. Nós estamos aqui como cristãos, inseridos numa comunidade. E a própria Palavra de Deus convida-nos sempre a integrarmos numa comunidade e a vivermos e partilharmos os nossos dons na própria comunidade cristã. E por isso eu recorro a uma frase, a um pensamento do nosso Papa Francisco, que bem sintetiza aquilo que eu hoje gostaria de dizer, nesta visita pastoral e nesta circunstância, sobretudo a vós jovens que estáis a receber o sacramento da confirmação. O que é ser igreja? O que é ser cristão? Diz o Papa Francisco, é ser comunidade de discípulos missionários. Eu penso que não é difícil nós decorarmos esta expressão. É ser comunidade de discípulos missionários. E é importante este pensamento, e era importante que nós pensássemos a sério sobre o que é verdadeiramente sermos cristãos, para contrariar alguns aspectos que andam por aí, ou alguns pensamentos, ou sobretudo alguns estilos de vida que não se coadunam com a nossa forma de ser cristãos. Porque Jesus Cristo, desde o início, Ele quis, com os seus apóstolos, e a partir dos seus apóstolos, constituir uma comunidade. E nós reconhecemos que, a partir da ressurreição de Jesus Cristo, as primeiras comunidades cristãs sentiram que, para serem verdadeiras comunidades, tinham que celebrar aquele grande acontecimento pelo qual Jesus Cristo quis perpetuar-se no nosso meio, que é a Ceia Pascal. Por isso é que nós dizemos, uma comunidade
que coloca as suas raízes e os seus fundamentos, que se edifica a partir da Eucaristia. A Eucaristia é fundamental para a nossa vivência cristã, porque é fundamental para nós termos a consciência que, comungando da mesma palavra que é Jesus Cristo e comungando do mesmo corpo e sangue de Jesus Cristo, o Cristo vivo, então nós participamos da mesma comunidade que é chamada a viver em comunhão e em unidade e que é ao mesmo tempo também chamada a partilhar os seus dons, dos dons de cada um para o bem da mesma comunidade. Reparem que a primeira leitura chama-nos a atenção para esta comunidade aonde cada um olha para o seu irmão, sobretudo aquele que tem mais necessidade. Esta primeira partilha é feita na comunidade cristã. E depois vai para fora e abraça todos aqueles que na sociedade também têm necessidade da nossa própria partilha. Mas a primeira grande partilha de dons, de capacidades, é feita dentro da comunidade. E por isso é que nós ouvimos na segunda leitura, precisamente São Paulo, a dizer isto aos Coríntios, que afinal a comunidade cristã é como um corpo, em que cada um é membro desse mesmo corpo. E todos e cada um está ao serviço desse mesmo corpo. Eu penso que é uma imagem muito elucidativa e para nós muito compreensível. Por isso este era o primeiro pensamento que eu gostaria que nós sentíssemos. Ser comunidade. Comunidade alicerçada na Eucaristia. A viver na Eucaristia. Uma comunidade de discípulos. O que é que quer dizer discípulo? O discípulo é aquele que segue o Mestre. Por isso é aquele que quer ter uma vida tal como o Mestre. Que aprende a partir do Mestre. Quem é esse Mestre? É Jesus Cristo. Por isso cada um de nós é chamado a configurar a nossa vida à imagem de Jesus Cristo. Os nossos pensamentos, os nossos afetos, a nossa vontade, a nossa sensibilidade, tudo está moldado pela pessoa de Jesus Cristo. Queremos ser como Ele, queremos imitá-lo, queremos viver a vida dele em nós. E aqui voltamos, precisamente, a essa comunhão de vida com Cristo, que não pode prescindir da comunhão de vida com os irmãos. Foi assim que Jesus Cristo nos ensinou. Amar a Deus, amar os irmãos. Amor vivido em relação a Deus, amor vivido e convivido, partilhado com os irmãos. Ser discípulo. Mas ser discípulos porque somos chamados por Jesus Cristo. O discípulo é aquele que ouve, escuta a voz do Mestre e o segue. Por isso, todo cristão, todo, é convidado por Jesus Cristo a participar da sua vida, a integrar uma comunidade, a ser seu discípulo. E depois é chamado a um estado de vida muito concreto. É que ser discípulo em Jesus Cristo é uma condição geral de todo o batizado. Mas depois há um chamamento particular a cada um. Eu gostaria que aqui tivéssemos essa atenção. Afinal, todos nós somos responsáveis por este chamamento. Os primeiros sois vós, jovens. Estáis na idade de responder com a vossa vida àquilo que Jesus nos interpela. Se nós temos fé, se nós queremos assemelhar a nossa vida a Jesus Cristo, se nós queremos ser discípulos de Jesus Cristo, então temos de escutar o que é que Ele quer de nós. E Jesus chama-nos. Existe nós uma resposta. E então temos que nos perguntar: a que vocação é que o Senhor chama? O que é que o Senhor Jesus quer de mim? Onde quer que eu realize este seu chamamento? Esta transfiguração da minha pessoa nele, que é, no fundo, viver o amor, este despojamento, esta entrega em Jesus Cristo. Aonde? Qual é o caminho? Qual é a vocação? Pelo matrimónio? Pela vida consagrada? Pela vida sacerdotal? Assim Jesus
Jesus Cristo há no coração de cada um de vós colocar esse chamamento. Mas também nós somos responsáveis. Nós, vós pais, estáis aqui muitos pais, vós avós, afinal, qual é a nossa missão educativa? Qual é a missão educativa dos pais, dos avós? Não é ajudar os vossos filhos e os vossos netos a que encontrem realmente a sua realização na vida do futuro, a sua vocação? Então, como cristãos, não achamos que essa realização passa precisamente por responderem a Jesus Cristo? Esta é a inquietação. Podemos dizer que os pais, a família, o melhor que podem fazer pelos seus filhos é precisamente que eles possam responder tanto o Senhor na vocação à qual Ele nos chama. Esta é a missão. Mas é uma missão também da comunidade cristã, todos nós. Com tudo aquilo que nós realizamos na Igreja, é para que cada um dos cristãos, cada um dos membros da comunidade, possa escutar a voz de Jesus Cristo, que chama e responder generosamente. Assim é a nossa missão. Eu costumo dizer, e para mim é uma verdade, é uma evidência, que seja a família que não faça isto, ou seja a comunidade que não faça isto, está a desviar-se da sua missão e só está a entreter. Não está a ir ao mais fundamental. O mais fundamental da nossa vida é precisamente isto. Reconhecer o chamamento do Senhor e responder na nossa vida. Por isso, comunidade de discípulos e discípulos missionários. Comunidade de discípulos missionários. Quer dizer que ser igreja, ser comunidade, sermos discípulos de Jesus Cristo é assumirmos a missão. Jesus Cristo deixou à sua igreja para que todos os membros da igreja a realizem. E dá um bocadinho, ali no salão, nós, na nossa reunião, nós falávamos disto. Todos somos responsáveis pela missão da igreja. Esta missão de ser testemunha de Jesus Cristo no meio do mundo, de levar o Evangelho de Jesus Cristo a todas as pessoas, é responsabilidade de todos e de cada um de nós, cada um à sua maneira, naturalmente. É da comunidade no seu todo e é de cada um dos membros da comunidade. Ser discípulos missionários. Missão. Eu penso que cada vez mais nós temos que tomar consciência disto. É tempo de nós despertarmos para esta nova realidade da Igreja. Porque já não basta apenas nós sermos cristãos de prática cristã, de oração, o que é bom, e devemos fazê-los, mas em ordem à missão. Porque a missão faz parte da nossa condição de sermos cristãos e da nossa experiência cristã. Era isto essencial que eu gostaria de vos deixar. Isto é uma interpelação muito forte para vós, jovens, que ireis receber hoje a graça do Espírito Santo para a missão. O Espírito de Deus é precedente para confirmar o nosso batismo e para fazer do batismo esta vida nova para a missão, como fez aos apóstolos. Mas é também uma interpelação a cada um de nós para que reconheçamos que o mundo de hoje tem muita necessidade da missão de cada um de nós de sermos testemunhas de Jesus Cristo neste mundo. E por isso é igual a Nossa Senhora, a Mãe de Jesus, ela que acompanhou os apóstolos na sua missão, que acompanhou o seu filho e que nos acompanha hoje na Igreja, que ela nos indica os caminhos que nos levam precisamente ao encontro do Senhor, ao encontro dos outros, a formarmos comunidade, a vivermos na Eucaristia e a sermos uma comunidade missionária. Renunciais a Satanás, a todas as suas obras e a todas as suas seduções? Sim. Então dizei, creias em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Sim. Creias em Jesus Cristo, seu Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado,
ressuscitou dos mortos e está à direita do Pai? Sim, creio. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e que hoje, pelo sacramento da confirmação, de modo singular vos é comunicado com aos apóstolos no dia de Pentecostes? Sim, creio. Creio na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Sim, esta é a nossa fé, esta é a fé da Igreja, que nos gloriamos de professar em Jesus Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos, irmãos, a Deus Pai Todo-Poderoso, para que sobre estes seus filhos adotivos, que pelo batismo já renasceram para a vida eterna, derrame agora o Espírito Santo, que os fortaleça com a abundância dos seus dons e pela sua unção espiritual os torne a imagem perfeita de Cristo, Filho de Deus. Deus Todo-Poderoso, Pai nosso Senhor Jesus Cristo, que pela água e pelo Espírito Santo destes uma vida nova a estes vossos filhos e os libertastes do pecado, enviai sobre eles o Espírito Santo para aquilo. Dai-lhes, Senhor, o Espírito de sabedoria e de inteligência, o Espírito de conselho e de fortaleza, o Espírito de ciência e de piedade, e enchei-os do Espírito do vosso temor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. César recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Maria Isabel. Maria Isabel recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Mariana. Mariana recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Ana Beatriz. Ana Beatriz recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Francisca, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Filipe, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Fabiana, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Tomás, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Gonçalo, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo.
Irmãs e irmãos caríssimos, com humildade, façamos subir a Deus Pai Todo-Poderoso a nossa oração unânime, pois estamos unidos na mesma fé, esperança e caridade que nos vem do Seu Espírito Santo. E digamos, ouvi-nos, Senhor. Transforma-o no vinho, que se vai tornar no sangue do teu sacrifício.
e é símbolo do nosso amor e união contigo. Recebe, Senhor, este pão, fruto do trabalho do homem, que desde a sear até à tua mesa onde se vai transformar no teu corpo, alimento que sacia eternamente a nossa fome. Procurem sempre os bens eternos. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Música.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Oh,
para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós, que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Deus. Thank you.
Para estes jovens que receberam
o sacramento da confirmação para serem apóstolos, à maneira dos apóstolos, para se integrar nesta comunidade cristã, para partilhar os vossos dons, para ajudar esta Igreja a ser mais jovem, a ter mais entusiasmo. Procurai colocar os vossos sonhos, os vossos projetos, junto de Jesus Cristo e, naturalmente, na partilha com todos estes nossos irmãos que necessitam tanto da vossa colaboração. Quero também implorar a bênção de Deus para vós, comunidade cristã da Guarda. Estou muito feliz, convosco, pelo facto de estarmos aqui neste número, somos bastantes, por este, o que significa todo o que foi este dia. E, naturalmente, também feliz convosco pelo facto de poder reconhecer que tendes capacidade para podermos ainda mais além. Procuremos, junto de Jesus Cristo, partilhando na comunidade, vivendo a partir dos sacramentos, sobretudo a Eucaristia, a carregar, para nos identificarmos mais com o Senhor e para sermos uma comunidade cristã cada vez mais viva, cada vez mais a viver a comunhão e a unidade e a sentirmos responsáveis por todos aqueles que necessitam do nosso testemunho cristão no meio deste mundo. Eu quero-vos dizer também que conto muito convosco por esta paróquia e, naturalmente, por esta diocese, que no conjunto de todas as paróquias procuraremos renovar esta Igreja Diocesana. E por isso, só com o contributo de todos e com a renovação de cada um e de cada comunidade é que nós podemos ter uma diocese renovada. Por isso eu conto muito convosco. E desde já agradeço a vossa gentileza, o vosso carinho, a vossa amabilidade e também este vosso interesse por querer levar em frente a comunidade cristã e seres cada vez mais uma comunidade de discípulos missionários. O Senhor esteja convosco. Oh,
Santa Fé, a todas as vezes.